As estrelas são tudo o que partilhamos, Remo. A Ankh me dá uma visão do seu mundo, meu filho. Ela é levada pelo Nilo e pelas águas do Mar dos Juncos, para além da Foz dos Desfiladeiros e pela Eternidade. A Ankh é carregada por Sheshat, deusa da escrita. A grande esposa e filha de Thoth. Ela nos lembra que aquilo que não é registrado simplesmente não existe. A senhora da Casa dos Livros a segura para o alto e supervisiona o mais importante dos pergaminhos. Eu guardo a Ankh-Tihá, Horus e o céu. Ela me lembra de que somos sempre um, Remo. Sheshat esticou a corda e ajudou a lançar os grandes alicerces da nossa Ankh. O símbolo é queimado com os crânios dos falcões em nossos telhados. E incrustado em pedra sobre meu coração.